Vamos lá, pessoal, continuar falando de farmacocinética e absorção. E agora eu quero detalhar as vias de administração. Por onde e quais são as particularidades dos fármacos ao atravessar essas vias? Exatamente para que você saiba escolher o melhor caminho na hora de administrar o fármaco para o seu paciente. E a gente vai começar com a principal via de administração de fármacos que nós utilizamos hoje é a via oral, porque é a mais conveniente, é a mais fácil. Basta o paciente ingerir aquele comprimido, aquela cápsula, aquela drágea. Caso o paciente tenha problema de deglutição, ele pode ingerir na forma líquida, na forma de xarope, suspensão, elixir. Tá? Então, nós temos várias maneiras de administrar por via oral. E é a mais conveniente, é a mais segura e a mais comum. Por que ela é a via mais segura? Porque exatamente eu tenho tempo para agir caso o paciente se intoxique, tome uma superdosagem. Eu consigo ter tempo para fazer uma lavagem estomacal, para fazer a administração de antídotos, por exemplo, como carvão ativado. Porque o tempo para esse fármaco que está entrando, né, no trato gastrointestinal chegar totalmente à corrente sanguínea é muito variável, desde minutos até horas, dependendo do fármaco. Por exemplo, eu tenho um ativo chamado trometamol cetorolaco, conhecido como Toragesic, pode ser usado tanto pela via sublingual quanto pela via oral. Mas o início de ação é muito rápido, com 30 minutinhos ele já está no seu local de ação, porque ele tem uma absorção muito rápida. Já a digoxina, que é um digitálico, um cardiotônico, o tempo de absorção é muito lento, de 12 até 24 horas, ou seja, o tempo que ela demora para ser absorvido é muito grande. Então, esses detalhes são importantes. A via de administração oral me dá essa segurança de ter tempo para agir. Ela apresenta algumas desvantagens que nós vamos citar aqui, ó. A absorção limitada para alguns fármacos. Quanto mais polar for esse fármaco, pior será a sua absorção, infelizmente. Quanto maior for a polaridade desse fármaco, mais difícil vai ser a sua absorção. Não quer dizer que ele não vá ser absorvido, vai. Mas a sua biodisponibilidade via oral é menor. Então eu tenho que ter isso em mente. O tempo de absorção está relacionado com a polaridade do fármaco. Quanto mais polar, menos biodisponível. Outro detalhe importante: os fármacos podem causar irritação na mucosa do trato gastrointestinal. Então, isso pode atrapalhar a absorção do próprio fármaco, fármacos que causam irritação. Por exemplo, os anti-inflamatórios não esteroidais, o próprio diclofenaco de sódio, que é um fármaco ácido, ele pode irritar a mucosa do trato gastrointestinal. Isso pode aumentar a motilidade e aumentar a sua expulsão lá pelo intestino grosso. Então, isso também influencia nessa ação. Alguns fármacos são metabolizados por enzimas digestivas ou são degradados no pH do estômago. Por exemplo, o próprio omeprazol, que é um inibidor de bomba de próton, ele sofre degradação no pH do estômago. Então, ele não apresenta uma boa passagem pelo estômago. Ele precisa ser revestido com um revestimento na forma de pellets. Um revestimento gastroprotetor para evitar que esse fármaco seja degradado no estômago. Existem também cápsulas chamadas de cápsulas gastroresistentes, que elas não se derretem, não se abrem no pH ácido, apenas em pH neutro alcalino. É muito importante para veicular alguns fármacos nesse sentido. Outro detalhe, pessoal, tem que lembrar que no estômago nós temos a pepsina, que é uma enzima que digere proteínas, e no intestino nós temos a tripsina, também uma enzima que digere proteínas, peptidases que digerem peptídeos. Por isso que eu não posso aplicar via oral medicamentos à base de proteínas, por exemplo, a insulina. A insulina é uma proteína, um peptídeo. Se o paciente tomar um comprimido de insulina, tanto o pH estomacal quanto a enzima pepsina e a tripsina vão degradar a insulina.
Por isso que a gente utiliza a insulina via injetável, subcutânea, e não por via oral, porque senão ela seria degradada. Nós também temos uma certa irregularidade na absorção. Eu não posso garantir que todo fármaco que seja usado pela via oral tenha uma biodisponibilidade de 100%, exatamente porque depende de polaridade, peso molecular, lipofilicidade. Alguns alimentos podem atrapalhar a absorção. Por exemplo, a tetraciclina é um antibiótico da classe das tetraciclinas, né? Que não pode ser administrado junto com o leite, porque o cálcio faz um quelato com a tetraciclina e ela acaba diminuindo a sua absorção. Outro antibiótico, a azitromicina, tem a sua absorção aumentada quando o paciente não ingere alimentos, ou seja, de estômago vazio. Mas o contrário é verdadeiro. Existem alguns fármacos e também algumas vitaminas que precisam do alimento para ser absorvido. Por exemplo, vitamina D, vitamina E, vitamina A, vitamina K, são lipossolúveis, e se tiver alimento rico em gordura, essa passagem para o compartimento central é facilitada. A flora bacteriana pode metabolizar o fármaco. Lembra que eu falei que lá no intestino grosso nós temos muitas bactérias? Aliás, nós temos mais bactérias do que células no nosso corpo. E as bactérias, elas podem metabolizar o fármaco. Elas podem degradar o fármaco antes dele ser absorvido. Esse é o principal ponto da via oral. O efeito de primeira passagem hepática. Pessoal, vamos lembrar da anatomia aqui, né? O paciente toma o comprimidinho via oral, desce pelo esôfago, passa pelo estômago, sofre dissolução... E esse fármaco entra aqui no intestino delgado, tá? Duodeno, jejuno e íleo, depois passa para o intestino grosso, atravessa os colos ascendente, transverso, sigmoide e reto, e pode ser eliminado nas fezes, ok? Então as fezes é um local de eliminação. A gente fala muito do rim, né? Mas os fármacos também podem ser eliminados nas fezes, ou nem ser absorvidos, ok? Todo o nosso intestino, ele é vascularizado por um plexo, tá, das veias mesentéricas, superior e inferior. Essas veias mesentéricas, elas recobrem toda a parede intestinal, ok? E essas veias, elas se unem, se juntam em uma grande veia calibrosa que vai direto para o fígado, chamada de veia porta. Esse sistema das veias mesentéricas superior e inferior chegando até no fígado é chamado de sistema porta-hepático. Ou seja, tudo que entra aqui no intestino passa primeiro por esse sistema porta-hepático e vai para o fígado. Todo o fármaco que você usa por via oral que vai ser absorvido pelo intestino, vai cair nessa circulação porta e vai direto para o fígado. Lá no fígado, nós temos enzimas microsomais, que nós vamos ver na parte de metabolismo, que vão ser responsáveis por pegar esse fármaco, metabolizar em metabólitos inativos ou ativos, não me importa. Qual que é o propósito do metabolismo? Deixar esse fármaco mais polar para que ele seja eliminado no fígado, no rim, ok? Então, esse efeito de primeira passagem do fármaco no fígado pode diminuir muito a sua biodisponibilidade. Porque nessa primeira passada, logo quando ele é absorvido no intestino e já sendo levado para o fígado, ele vai ser metabolizado em um metabólito inativo. E do fígado, ó, vai sair pela veia hepática comum, cair na veia cava inferior, vai direto para o coração, bombeado pela aorta, vai cair lá no rim e do rim ser eliminado na urina. Não dá nem tempo do fármaco agir, porque o fígado já elimina na primeira passagem. Então, esse fenômeno de passagem pelo fígado através da circulação porta-hepática é conhecido como efeito de primeira passagem, que pode diminuir drasticamente,
drasticamente a vida útil do fármaco. Para isso, eu preciso de quê? Aumentar a dose, mas com o aumento de dose, eu aumento os efeitos adversos. Então, alguns fármacos não são interessantes para serem utilizados pela via oral, pois apresentam extenso metabolismo de primeira passagem. Exemplo, testosterona. Testosterona, por via oral, sofre intenso metabolismo de primeira passagem. E isso faz com que a sua atividade biológica seja muito baixa. Por isso que na reposição ou na utilização da testosterona, é utilizada outras vias, a injetável, a via transdérmica ou a via sublingual. Pois essas vias evitam o efeito de primeira passagem. Então, lembrar que o efeito de primeira passagem está relacionado com a via oral, absorção intestinal pelo sistema porta-hepático, extenso metabolismo hepático, consequentemente a sua eliminação pela urina, pelo suor e por outros mecanismos. Tá? Então, na via oral, a gente tem que entender que o fármaco está na sua forma sólida, ele precisa ser desintegrado no estômago, formando grânulos, e esses grânulos serem dissolvidos nos líquidos estomacais e intestinais, para só depois o medicamento solúvel ser absorvido. Quando ele sofre a absorção no compartimento, sanguíneo, ele vai ser carreado para o seu local de ação. Na verdade, ele vai ser distribuído diretamente. Por isso que o tempo e a biodisponibilidade por via oral são os principais entraves da via. E não esquecer do efeito de primeira passagem. O efeito de primeira passagem pode diminuir drasticamente a biodisponibilidade desses fármacos. Ok? Bom, cada compartimento do nosso trato gastrointestinal, ele tem um pH específico. O que nos leva a ficar atentos é principalmente com o pH estomacal, que é extremamente baixo, mas o pH intestinal, ele mantém um pH certo fisiológico, próximo da neutralidade e mais ou menos próximo do efeito básico, tá? Principalmente nas regiões apicais. Por isso que em relação a pH, o pH ácido é melhor para formas ácidas. E o pH básico é melhor para fármacos básicos. Quando eu olho para o pH, quando eu olho para o tecido, o intestino é o melhor órgão para a absorção devido à presença das vilosidades intestinais, ok? A superfície gástrica do estômago é relativamente pequena e recoberta por muco. Forma o que a gente chama de epitélio gástrico. Não é um órgão de absorção, é um órgão de digestão, certo? Por outro lado, as vilosidades intestinais dos segmentos proximais do intestino oferecem uma superfície de contato em torno de 200 metros quadrados. Se a gente esticasse o intestino com as microvilosidades, isso daria uma superfície de contato gigante quando eu comparo com o estômago. Por essa razão, a taxa de absorção do fármaco no intestino é maior do que no estômago. Perfeito? Mesmo sendo uma droga ácida. Não importa. O intestino é um órgão de absorção. Sempre. Tá? Sempre de absorção. Ok? Bom, via oral, nós podemos ter preparações chamadas de liberação prolongada. O que isso quer dizer? Que dentro do comprimido da adrágea e da cápsula, eu tenho excipientes que fazem com que esse fármaco se desintegre lentamente.
Isso faz com que esse fármaco seja absorvido durante todo o trato gastrointestinal, evitando que, ó, tempo, concentração, evitando que o fármaco dê um pico de ação muito intenso. Numa forma de liberação prolongada, esse fármaco vai sendo liberado lentamente no intestino e absorvido mais lentamente. Para que que eu uso isso num fármaco? Quando esse fármaco é muito potente, o risco de toxicidade é grande. Quando eu quero uma concentração de ação mais linear, quando eu quero diminuir o número de tomadas desse fármaco, ao invés de fazer um fármaco de 6 horas, eu uso uma liberação prolongada de 12 horas, 24 horas. Um exemplo clássico é a nifedipina. Nifedipina é um antipertensivo, bloqueador de canal de cálcio. Esse fármaco, na sua concentração normal, nifedipina de 10 miligramas, ele faz um pico de ação e o paciente pode ter hipotensão postural. Existe a nifedipina na sua forma retarde, ou seja, a liberação é retardada. Então, não há um pico de concentração tão intenso quanto na sua forma natural. Então, isso faz com que os níveis plasmáticos de nifedipina oscilem menos. É administrado na forma de comprimidos, tá? Pode levar até 12 horas de absorção e a sua sistemática é mais lenta e mais controlada. Isso faz com que eu reduza o número de tomadas, tenha uma manutenção do efeito terapêutico melhor, reduz a incidência de efeitos adversos e menos riscos tóxicos para o meu paciente. Então, a indústria trabalha bastante essa estratégia, né? A estratégia de ter fármacos de liberação controlada. E como que você sabe disso? Na verdade, a indústria usa um aparato de nomenclaturas patenteadas dando um nome específico para cada um dos seus fármacos. Eu trouxe aqui um resuminho legal para vocês, né, que ajuda a entender o que são aquelas nomenclaturas que vêm do lado da marca do medicamento. Por exemplo, Clavulin BD. Clavulin BD. O que significa o Clavulin BD? Bis in D. Ou seja, uma dose duas vezes ao dia. Então, isso é uma marca, tá, pessoal? Então, ó, Clavulin é uma marca e BD é a marca do laboratório que padronizou essa tomada para a associação da amoxicilina com clavulanato de potássio. Por exemplo, como a fórmula do Clavulin. Por exemplo, Tilenol AP. AP é de ação prolongada. Então, a gente tem o Tilenol tradicional, 750 miligramas, que você faz uma tomada, ele dá o efeito e é metabolizado. Mas a gente tem o Tilenol AP, que a indústria que desenvolveu colocou para uma indicação mais para cólica menstrual, que é aquela dor contínua durante o dia inteiro. Então você faz um nível mais estável. Por exemplo, Angipress CD, né, de difusão controlada, ou seja, a liberação do ativo do Angipress, se não me engano é nifedipina, se eu não estou enganado, tá? Ela é controlada, ou seja, o sistema é uma patente. O sistema de excipientes que tem ali no intestino vai liberando o fármaco lentamente. Ó, Biofenac CLR, cronoliberação regulada. Márcio, esse CLR, será que não é a mesma coisa do que o CD, difusão controlada? Muito provavelmente sim. Só que são laboratórios diferentes, com a sua patente diferente, ela dá o nome que ela quiser. Então, por exemplo, ó. Adalat CR, Tegretol CR, ó, liberação controlada. Ou seja, esse é um fármaco de liberação lenta, como nós vimos a seguir. Tá? CRT, controlar a liberação de tablets controlada. Depot, que forma depósito. Então, Clopexol Depot, ele faz um depósito de liberação. DI, desintegração instantânea. Ao invés de você tomar o comprimido, você pega o comprimido e dissolve em água. Ele vai solubilizar e você toma na forma líquida, por exemplo, para quem tem dificuldade de ingestão. DL, desagregação lenta. Durilis, desintegração equilibrada. HFA, quando o aerossol, quando você faz uso da bombinha, contém um gás propelente hidrofluoroalcano. É inerte esse gás, tá? Não precisa se preocupar. LA, long action, rebatem LA, longa ação.
LP, liberação prolongada. ODT, Oral Disintegrity Tablet, tá? Comprimido de desintegração oral. Sistema OROS, esse aqui é interessante, Adalate OROS. O comprimido, ele é rígido. E ele tem um orifício aonde a água penetra, solubiliza a nifedipina e carrega ela para fora do comprimido. Esse comprimido, ele não é dissolvido. O paciente elimina nas fezes inteiro. É até comum o paciente estranhar. Doutor, o comprimido saiu junto das fezes. Ele sai mesmo. Porque esse comprimido, ele tem um orifício que a água penetra e solubiliza o fármaco. É um sistema interessante. Ó, plus, tem algo mais, né? Deconjec Plus. Deconjec Plus. Ele tem um antihistamínico a mais. Ah, então tem vários aqui, ó. Retad, Reptabs, SRO e tudo mais. Fica a dica aí para vocês, tá? Outra via de administração. Então, vimos a oral com liberação prolongada. Agora, a via parenteral, a via injetável, tá? Via parenteral. A parenteral, ela pode ser intravascular, tá? Intravascular, intramuscular, subcutânea, intradérmica, intraarticular, é quando você utiliza um dispositivo com agulha para inocular o fármaco num determinado tecido ou diretamente na corrente sanguínea. A via, né, de preferência na corrente sanguínea é a via intravenosa. Então, a via preferencial da endovenosa é a veia. Porque a veia carrega esse fármaco para o coração, para do coração ser bombeado para o corpo pelas artérias. Dá para aplicar intraarterial? Sim, mas é muito específico, porque a distribuição é extremamente rápida, o risco de efeito adverso é muito grande. Mas a via parenteral tem a vantagem de ter uma biodisponibilidade altíssima e não sofrer o efeito de primeira passagem. Lembra da via oral? Márcio, quer dizer então que o fármaco aplicado endovenoso, subcutâneo, intramuscular não vai ser metabolizado pelo fígado? Não, ele vai ser. Mas ele não vai ser metabolizado imediatamente na hora da aplicação. Ele vai rodar todo o corpo, ser distribuído. E quando ele passar pelo fígado, ele vai sofrer o processo de metabolismo. O da via oral, não. Você tomou, ele passa pelo fígado primeiro para depois ser distribuído. Pegou a ideia? Então, as outras vias alternativas não sofrem o efeito de primeira passagem, mas o fármaco será, sim, metabolizado. A biodisponibilidade é mais ampla. Você pode utilizar fármacos de altíssimo peso molecular, como a alteplase, ok? Então, ela é grandona, por via oral ela não seria absorvida, mas pela via injetável ela pode ser absorvida. Fármacos que são impróprios para via oral, por exemplo, a insulina, que é um peptídeo, ela seria digerida pelo suco gástrico. Pela via subcutânea, ela sofre a sua ação sem nenhum risco de ser degradada. O início de ação é rápido, para via endovenosa é imediato, muito importante para situações de emergência e urgência. Desvantagens: assepsia total, um risco de infecção, sempre vai doer no local da aplicação, e o próprio fármaco no tecido pode levar toxicidade, ou seja, se vai aplicar uma injeção de diclofenato, o próprio tecido pode reagir a altas concentrações do fármaco, sofrer uma necrose, por exemplo, uma reação alérgica, o risco é muito maior na via parenteral. Vamos falar da via intravenosa ou da via endovascular, endovenosa. A disponibilidade é de 100%, possui uma rápida distribuição, pode ser feita infusão em bolos, ou seja, de uma vez, ou ela pode ser feita em lenta, né, bomba de infusão, né, o fármaco dissolvido no soro. Então você consegue administrar melhor a ação do fármaco, uma via muito utilizada em hospitais, tá? Muito bom para soluções irritantes, por exemplo, quimioterápicos para o tratamento de câncer, né? Normalmente o quimioterápico usa uma veia mais calibrosa, geralmente a subclávia, né? É a veia mais utilizada. E as desvantagens, ó, risco de reação adversa, você jogou o fármaco dentro da corrente sanguínea. Rapidamente ele vai estar em todos os tecidos.
se por acaso o paciente tiver alergia, gerar uma degranulação de mastócito, vai ser histamina na corrente sanguínea, maciço. Então, o risco de você ter uma reação adversa é muito grande, tá? E não é uma via legal para aplicar fármacos oleosos, por exemplo, contraceptivos, a via endovenosa. A gente vai ver que a intramuscular é uma via mais prudente para isso, tá? Via subcutânea, quando você faz a aplicação usando uma agulha, geralmente uma agulha de subcutânea, né, uma 13x7, e você faz a aplicação, né, fazendo a prega no tecido, aplicando direto no tecido subcutâneo, na tela subcutânea logo abaixo da derme. Via utilizada para fármacos que não causam irritação no tecido, por exemplo, vacina e insulina é a via preferível. Ela consegue fazer depósitos no tecido subcutâneo, né? Na hora que você aplica em bolos, ela vai fazer ali uma área concentrada e gradativamente ela vai sendo reabsorvida para a corrente sanguínea, sendo distribuída e fazendo o seu efeito no corpo. É comum a aplicação de vasoconstritor quando eu quero diminuir essa absorção. Então, por exemplo, eu vou fazer uma subcutânea de lidocaína porque eu quero o efeito anestésico ali naquele local. É comum um dentista aplicar lidocaína com um vasoconstrictor, por exemplo, a epinefrina, que faz a vasoconstricção, diminui a absorção para a corrente sanguínea para eu poder fazer aquela ação local ali para retardar a sua absorção, ok? É uma via utilizada para fazer implantes hormonais, a aplicação de um implante que contém um hormônio, por exemplo, testosterona, estriol, né, estradiol, para fazer algum tipo de reposição. Essa é uma via muito utilizada. A via intramuscular é quando eu aplico o fármaco direto no músculo, geralmente aqui no deltóide, no vasto lateral ou no glúteo máximo. O músculo é composto por água. É um tecido muito irrigado, mas ele é basicamente água. Então ele tem bastante água. Então ali eu vou colocar um fármaco, se ele for hidrossolúvel, ele vai ser rapidamente absorvido. Por exemplo, uma injeção de Voltaren, de clofenaco sódico. Mas se eu aplicar ali um fármaco oleoso, o óleo não se mistura na água, ele vai formar um depósito e lentamente ele vai ser absorvido. Por exemplo, contraceptivos, o Perlutan, né, um contraceptivo injetável que você aplica no glúteo máximo e ele vai fazendo efeito aí durante dias, tá? A testosterona, enantato, né? O enantato de testosterona é uma solução oleosa que, quando aplicada no músculo, ela vai sendo liberada lentamente. Já ouviram falar de um fármaco chamado diprospan? Né? Diprospan é a betametasona sobre duas formas, valerato e, se eu não estou enganado, cloridrato. Eu não estou muito bem ao certo. Uma é a forma solúvel, polar, ela é eliminada imediatamente, ou seja, faz um efeito rápido. E a forma valerato, ela é mais apolar, ou seja, ela vai fazendo um efeito, uma liberação mais lenta. Então, é um fármaco dual, né? Dual. Bom, muito bem. Betametasona, valerato, tá? A via intraarterial, como eu falei, só em alguns fármacos que são injetados direto na artéria, tá? Para tratamento, por exemplo, de tumores hepáticos, é uma via bem específica. Normalmente, a via de escolha é sempre a venosa. Alguns tipos de diagnósticos por contraste de imagem, tá? O risco é a aplicação acidental na via intraarterial, pode causar sérios danos, porque rapidamente o fármaco é distribuído imediatamente para o corpo. Por exemplo, pode ir para o sistema nervoso central e causar uma toxicidade naquele local, tá? A via intratecal, quando a gente aplica o medicamento direto na medula, lá dentro das meninges, né, na medula espinal, exatamente para romper a barreira hematoencefálica. Nós vamos ver que a barreira hematoencefálica dificulta a entrada de muitos fármacos, por exemplo, alguns antibióticos. E naqueles indivíduos com meningite, por exemplo, a dificuldade de você fazer ação via sistêmica oral é muito grande. Então é comum a aplicação direto, né, direto na medula espinal, ou, por exemplo, nas anestesias, né, para trabalho de parto, também é uma via preferencial, tá? A via pulmonar, quando você faz a inalação do fármaco diretamente para agir nos pulmões, para que o fármaco, ó, aspirado, entre através da traqueia e se distribua nos pulmões. Muito utilizado, por exemplo, no tratamento de asma,
né, de DPOC, doença pulmonar, ó, agonistas beta 2 adrenérgicos, como salbutamol, né, ou quando eu quero uma ação sistêmica, como o alotano, um anestésico sistêmico. Tem que lembrar que quando o indivíduo faz o uso da bombinha, por exemplo, um asmático faz o uso de corticoide, né, beclometasona, que é um corticoide para tratamento de asma. Uma parte desse medicamento que ele aspiraria para o pulmão acaba cabindo no esôfago, tá? Então vai ser absorvido, vai sofrer efeito de primeira passagem e vai ter a sua ação sistêmica. Então é sempre bom lembrar que todo medicamento inalado ou aspirado, o foco de ação é na via pulmonar, mas uma parte desse medicamento ele vai ser deglutido e vai ter efeito sistêmico. Então, é muito comum o acompanhamento do médico em paciente asmático que faz o uso na inalação de corticoide. Uma parte desse corticoide vai ter efeito sistêmico e vai trazer os efeitos, né, deletérios dos corticoides a longo prazo. Mas é uma via que evita a primeira passagem hepática. É uma via preferencial também. Outras vias tópica e mucosa, por exemplo, na conjuntiva para a utilização de colírios, a nasofaringe, né, a utilização de anti-inflamatórios, na orofaringe, a utilização de antissépticos, na via vaginal, por exemplo, antimicóticos, no colo, cicatrizante, na uretra, anestésicos, para poder passar uma sonda, por exemplo. Então, a gente pode ter várias vias de administração concomitantes, tá? A pele é o maior órgão do nosso corpo, tá? É uma via de administração interessante, porque na pele nós temos a camada mais externa formada pela epiderme, que é a barreira real, né? Lembra que a epiderme é avascular, não tem vaso sanguíneo, mas logo abaixo dela eu tenho a derme, que é rica em vaso sanguíneo. Se tem vaso sanguíneo, eu posso absorver esse fármaco para que ele tenha a sua ação sistêmica, tá? Então a via transdérmica vai depender da lipofilicidade do fármaco. Sabe por quê? Porque na epiderme, eu tenho quem? Queratina. E a queratina é uma proteína hidrofóbica, apolar, lipossolúvel. Então, na pele, só entra fármaco lipossolúvel. Aqui não é igual no intestino, não. No intestino, você pode ter uma droga apolar e, pelo gradiente de concentração, ela vai ser absorvida. Na pele, não. Na pele, só se o fármaco for lipofílico, tá? Porque a queratina é um bloqueio. E geralmente a gente sugere a aplicação aonde a pele tem um extrato córneo mais delgado, por exemplo, a face anterior do braço, a região subescapular, a região de virilha. Em alguns casos, a gente até sugere a aplicação, né, dependendo do medicamento, intravaginal, né? Aplica direto na glande nos homens, tá? Ou direto intravaginal nas mulheres, quando faz reposição de hormônio, por exemplo, de testosterona, tá? Lembrar que o pelo atrapalha a absorção. Por isso que a gente passa na área onde tem menos pelo, na região ventral do antebraço, tá? Quanto mais hidratada tiver a pele, melhor será a absorção. Então, ó, testosterona, progesterona, estradiol, nicotina, para os pacientes que fazem uso transdérmico, tá? Olha que legal, ó. A pele, ela precisa estar hidratada para que ocorra a absorção. E os veículos que são utilizados para levar o produto, eles têm que ter uma característica mais lipofílica para que ocorra o transporte do fármaco na pele. Se não tiver uma característica lipofílica, ó, o fármaco não vai penetrar. Então, se você usar um gel aquoso de testosterona, o gel que é água, que é polar, não vai conseguir fazer a permeação desse ativo na pele. Então, geralmente, os fármacos que são lipofílicos em bases lipofílicas vão apresentar uma absorção melhor, por exemplo, em creme, em pomada, em bases transdérmicas que têm agentes de permeação, como o transcutol, é o propileno glicol que ajuda a permear o fármaco. Então, a via tópica é uma via muito utilizada e importante para o nosso dia a dia. A via retal, tá? A via retal é utilizada principalmente naqueles pacientes que têm dificuldade de deglutição e que precisam fazer uso frequente em casa, e aí não pode ser funcionado pela via, né, parenteral, tá? Mas, ó, metade dos fármacos absorvidos pela via retal não sofrem
efeito de primeira passagem. Então, 50% vai sofrer, 50% não vai. A absorção, ó, é irregular. Geralmente é utilizado por essa via opioides em pacientes acamados, né? A dipirona em crianças que têm dificuldade de engolir, de deglutir, lidocaína e de nitrato de isosorbida para um tratamento local, tópico. Normalmente o paciente vai fazer um tratamento local naquela região, com algum supositório ou algum creme retal, utiliza, né, a aplicação por essa via para agir localmente, ok? Paciente que tratamento de hemorroida, né, é muito comum um tratamento com lidocaína e a isosorbida topicamente local, tá? Vamos resumir, então, as nossas vias de administração? Resumindo aqui, ó, intravenoso, uma ação rápida, subcutâneo, preferencialmente para vacinas e a insulina, intramuscular, quando eu quero fazer depósito, sempre tem que ser músculo grande, com pouca inervação, deltóide, vasto lateral, glúteo máximo, via inalatória para uma ação local pulmonar, via sublingual para evitar o efeito de primeira passagem, via oral, a mais clássica, mas lembrando, ó, efeito de primeira passagem pode comprometer a eficácia da ação do fármaco, e a via retal para uma ação local desse fármaco, tá? Resumão aqui, que bacana, ó. Quando a via é intravenosa, a biodisponibilidade do fármaco é imediata, porém, a sua eliminação também é mais rápida, ok? Se você fizer apenas uma aplicação. A via intramuscular, ó, ela faz um depósito e é eliminada. A via subcutânea, ela tem uma eliminação mais lenta, porém você não consegue um pico de concentração como na via intravenosa e na via endovenosa. E a via oral, você consegue fazer uma absorção mais lenta, mas tudo depende das tomadas, que nós vamos ver. Quanto mais tomadas você fizer, mais você vai subindo essa curva, ó. À medida que você faz uma nova tomada, essa curva vai subindo e a dose do fármaco até chegar na janela terapêutica, ele demora a se estabelecer, mas nós vamos ver isso mais à frente nas nossas aulas, tá? Então, as áreas de administração nós já vimos, esse fármaco no plasma, ele pode ser metabolizado no fígado e a eliminação é prevalente na urina, nas fezes através da bile, no leite e no suor, nós vamos ver que em pequeníssimas proporções, mas é eliminado. E a gente às vezes esquece, né, que o pulmão é um órgão de eliminação. Sabe quem sai muito pelo pulmão? O álcool, tá? O álcool. É, por mais que a gente fale, ah, o álcool não é medicamento, né? Mas lá no passado o álcool era utilizado como anestésico para algumas cirurgias. Ele é eliminado pelos pulmões. Tanto que você faz o teste do bafômetro, né? Você expira ali e ele detecta a presença do álcool nos pulmões, ok? Beleza? Ó, agora a próxima aula vai ser sobre distribuição dos fármacos no corpo.